pedindo pra gente contar uma história engraçada, né? Imagina, esse pessoal aí não vai ter... Eles são tudo louco, então não vai ser legal, né? Tem várias. Mas, bom, como nós gostamos de fazer... A gente gosta muito do que a gente faz, a gente adora fazer música, adoramos tocar instrumentos, violino, violoncelo, tudo. Mas a gente tem outras atividades, outros hobbies, né? A gente gosta de curtir. Sempre que a gente viaja, a gente aproveita pra curtir ao máximo, né? Então, a gente tava lembrando aqui, uma vez que a gente viajou pra uma ilha de San Andrés, no Caribe, e... Fazer show, né? Pra fazer show, é isso aí. E aí pegamos jet ski, né? Tinha um dia de alugar, tava pra alugar, hein? Mas era lindo. Que triste, velho. Super bonito. Mas o tempo tava muito bonito, o mar clarinho, né? Pegamos jet ski e fomos numa banda de jet ski, né? O Moio, o Lucas, eu e o Alen. É, o Alen já tá aqui, eu tô escondendo aí. Não, tá tudo muito bonitinho, assim, nós andando, tudo comportadinho, sabe? A gente olha só na tela, ele economizou um pouco de dinheiro, ele não tava andando. Mas ele viu a gente andando e tudo mais, ele pegou, tá, vamos alugar o jet ski. Começou a estranhar o comportamento do Alen, entendeu? É, ele começou a andar perto. Ele nunca tinha usado jet ski, mas de repente ele era o rei do jet ski. Sim, ele vinha pertinho, e aí ele tirava assim, ó. Vem, vem que vai ver. Sabe, a gente começou, bom, né, vamos se afastar, né? Eu e o Mundo começamos a se afastar. Mas eu acho que o Moisés não percebeu que ele tava meio inspirado aquele dia. Ah, mas eu não. De repente, quando eu olho pro lado assim, vem alguém que encontra mim, na maior velocidade, com o jet ski. Não foi pato. Não foi. Eu me apavorei. Vou correndo e me jeito que morre, tá mandando tudo bem, tontão assim. Você lembra que eu achei que você um pouco desse tamanho do jet ski? Não, o jet ski, o legal era esse desespero dos caras, os donos do jet ski, né, que alugavam. Os caras desesperados tentando segurar que o jet ski começou a afundar. Eu não pensava, pega o jet ski, os caras... Mas o que que era? Era desse tamanho assim, o jet ski. Mas quebrou tudo. E ele falou, não, eu tava consciente, não, eu tava legal. Eu vou tomar, contarem um episódio desastroso que Alen provocou no Caribe, o Vida de Artista salva sua pele e mostra que em chão firme ele consegue dominar a máquina. Tá certo que bicicleta até uma criança anda, mas não é qualquer um que tem energia para completar este trajeto. Vantagem do ciclismo é que tu associa o esporte, que é um esporte barato, relativamente barato. A única coisa que tu precisa é bicicleta, uma bermuda boa para pedalar e desfrutar da paisagem, né? Que é um dos grandes privilégios. Que, por exemplo, fazer ginástica, musculação, esse tipo de coisa, tem como uma academia fechada. E aqui não, aqui tu aproveita o ar puro, faz atividade física e se diverte bastante. Agora tenta me pegar! Já estão cansados? Eu também. Veja após os comerciais tudo sobre o novo trabalho da família Lima. E se segure, você vai cair do céu com a Monra! É só um animal! Foi muito animal, não sei nem falar agora. Deu uma respirada aí.